mas tudo bem, voltando aqui. E aí, mas foi programada a sua filha ou aconteceu? Ah, foi, foi. Foi meio que programada. Deixou rolar, porque já, pô, nós tava com 36. Estava na hora, né? Decidir ali, deixou rolar. Oh, mas esse lance dos seus pais, agora, por causa da Nenê, eles voltaram a se falar, estão se reencontrando, cara, não, tá, é isso? Tipo, frequentando o mesmo ambiente, trocando aquela ideiazinha, assim, de leve. Cumprimentando, oi, tudo solteiros? Bem e tal. Então. É, não vai rolar. Então, oi, Richard. Não, é a coisa que eu falei. Ah, o filho, o neto, é um vínculo muito forte. Cara, né? Tipo, eu como filho, queria só, tipo, amizade pra frequentar o mesmo pico, tá ligado? Tipo, pô, faço a festa de aniversário, queria eles juntos ali. Não quero que eles voltem um relacionamento. Você não tem que convidar um, tem que convidar outro, é um saco. É, mó saco. Então, ano novo, eu chamo um no Natal e aí tem que chamar um no ano novo, tá ligado? Caraca. Pô, é desnecessário esse rolê. E agora, tipo, eu não me importava antes, né? Mas agora com minha filha, pô, não tem nada a ver, tá ligado? Acho que é uma oportunidade que eles estão perdendo, né? Você não vai, por exemplo, conseguir reunir teu pai e sua mãe, por exemplo? Eu já reuni eles esses tempos. Eu fui num centro. Que otário! Fui no centro espírita. E aí? E conseguiu? Essa é piada interna, né? Eu falei, fica aqui, mãe. E aí? Fica aqui do meu lado. Certo. Aí o seu Maria apareceu. Eu olhei pro médio da casa. Chico Xavier. Falei, vem. Fala, pai. Aí ele me olhou e falou: a mãe tá aqui. Falei, pai, a mãe tá aqui. Aí ele foi embora. Falou, não fiquei com ela em vida, né? Morto que eu vou querer. Vazou. Falou, valeu. Ah, meu Deus. Falou, eu vim aqui pra isso, até logo. Vazou, mano. Foda-se. Cara, foda-se. Mas você é daquela geração dos youtubers de Jundiaí, né, cara? Que tinha o Cauê Moura, o anônimo da TP, da Teamplay, lembra dele? Anônimo. Tinha o Luiz Possari, que era um cara que bombava na época. Tipo, batia 1 milhão por vídeo, assim, naquela que época. Isso, naquela época? Era insano, cara. Teve... Tinha uns amigos do Cauê Moura também, que Inóticos, eu acho, se eu não me engano. Tinha um canal também que tava indo legal. Era uma escolinha de youtuber. Cara, lá, muito, né, cara? Youtuber saiu de lá. E os que ficaram mesmo foi eu, o Cauê, e agora tem essa nova geração que, tipo, mano, do nada tem um cara, igual nós tava falando, um cara com 10 milhões de inscritos no TikTok. No TikTok, você nunca viu o cara. É tipo, parece que o TikTok é uma rede... Mas é. Alternativa da realidade que a gente viveu, assim, dentro do YouTube, né? Antigamente a gente conhecia todo mundo que tava bombando. Mas aí agora... em 2015, lembra no YouTube Space, que juntava todo mundo? Cara, era que muito doideira, louco, né? Juntou mano. Todo mundo.